Música do Roberto Carlos que eu mais gosto é Detalhes. Me lembra minha infância, minha mãe gostava muito de ouvir essa música e eu gosto muito. Minha música preferida do Roberto Carlos é Detalhes, porque é a música do meu pai e da minha mãe. Ah, mas eu também gosto de Detalhes. Detalhes tão pequenos de nós dois, são coisas muito grandes pra esquecer e a toda hora vão estar presentes. Você vai ver. Você vai ver. Se um outro cabeludo aparecer na sua rua e isto lhe trouxer saudades minhas, a culpa é sua. Eu já comprei meu ingresso pro show do Roberto Carlos, tá? A música que eu mais gosto do Roberto Carlos é Eu Te Amo. A música que eu mais gosto do Roberto Carlos é Como é Grande o Meu Amor por Você, porque eu acho que é uma música que retrata a realidade da maioria dos casais, de todos os tipos de amor. A gente nunca consegue expressar totalmente o que a gente sente por uma pessoa. Eu tenho tanto pra lhe falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor por você. Pode falar? Olhando pra cá, né? Isso. Não, não, daquela música. Por isso eu corro demais. Meu bem, qualquer instante que eu fico sem te ver.